Pois é, no meio do mato, olha aqui, em cima da Serra de Santa Luzia. Santa Luzia por trilha, é, né? Em cima da Serra de Santa Luzia. Nós não estamos pelo asfalto, estamos marcando, descobrindo caminhos. Para trazer um grupo aqui para ver o Sertão das Águas, né? Que coisa boa! Você quer também conhecer o sertão na chuva? Nessa trilha a gente vai mostrar o potencial da energia que está sendo instalada aqui no sertão da Paraíba. Primeiro, ó, energia eólica na Serra de Santa Luzia, onde a gente vai sair do asfalto, vai meter aí a cara pelas estradas vicinais de terra e mostrar também, ó, esse sertão verde maravilhoso. Nós estamos no topo da Serra de Santa Luzia, como a gente diz aqui no sertão, no espinhaço da serra, por trilha, para mostrar esse verde maravilhoso, essa paisagem bela do sertão do inverno. Olha aqui uma das torres instaladas. Você chegando assim bem de perto, é gigantesco. Olha ali logo na frente, tem muito mais torres instaladas. Já são muitas, muitas aqui no sertão. Vamos brincar de corda, vamos brincar de pular corda. Pelo caminho da trilha, por cima da serra, tem até uma cancelinha para abrir. Aí vê, abrindo a cancela. Obrigado. Por nada, um trocadinho, por favor. Sem nenhuma moeda, mas já agradeço profundamente. Na volta, quem sabe? Oh, vou esperar. Lá vem ela. Ela é linda demais. Ah, eu amo. Cada vez mais. Pessoal, flagrante aqui. Ela abriu o colchete para eu passar. Deixa eu passar a vergonha. Só. Aí depois ela fechou o colchete e ficou trancada do lado de lá. Como é que pode um negócio desse? Ela fechou o colchete e ficou presa. Tem condições. Abriu o colchete aqui para eu passar, pessoal. E depois, ó. Conseguiu botar aí? Não, prendi foi meu dedo. Força! Oi! Aê! Vidinha, você me mata. Resolvemos entrar aqui por umas estradinhas fora do estradão, né? Até porque nosso DNA é raiz, né? Então a gente tem que dar umas andadinhas por onde não tem estrada, porque senão não tem graça. Cansei de abrir cancela. Agora quem vai é ele, né? Pra trabalhar, meu amigo!
bem que podia dar um castigo a ele, né? Ir lá pra frente e deixar ele dar uma carreirinha. Só amarra um pouquinho. Só amarra um pouquinho. Só amarra. Corra, corra! Olha só o quente! E aí? Não tem pena de mim, não. Só o quente desse. Castigo! Outro cochete. Tem que fazer a mesma coisa. Outro. Dois. É isso aí. Olha só, pessoal, a gente deixou ali o Jimmy na estrada, certo? Olha só como ele tá longe, caminhou aqui 100 metros e veio curtir esse lajedo aqui. Olha só que coisa linda. Lá embaixo a visão do vale completa. Eu acho que Santa Luzia lá embaixo, olha. O lajedo aqui, ele acumula a água do inverno, a água da chuva, muitas poças d'água, coisa mais linda, que lindo. Ele não disse a vocês, mas a gente tá perto. Ouve, precisava revelar. Mas sabe o que eu achei bom? Que a gente encontrou esse lajedo aqui, em cima da serra, e a visão é maravilhosa. Acho que então, a gente tá no topo, não tá? Valeu a pena. Acho que sim, ó. Aqui mesmo onde a gente tá, não tem um lugar mais alto, não. Só lá, não. Nós estamos no topo da serra. Eu só sei que foi muito bom se perder. Olha ali. Olha aquele laguinho ali. Pois é, vamos lá no laguinho ali. Vou fazer uma foto, né? Vale o lugar. Que lindo! Olha só que lindo isso aqui. Foi aqui em São Mamede, né, bem diversificado a comida, e por pessoa R$23, ainda tem direito a um suquinho e uma frutinha, bem legal. Olha aí, frutas, saladas, hoje é sábado, tem uma feijoadinha, picado. Chegamos a uma das paradas da nossa trilha, já bem perto do nosso destino, né, Vi? Uhum. Vou mostrar para vocês o mundo de águas que a gente tá. Estamos em Coremas. É isso, uma das paradas aqui da nossa trilha nesse mar, maior reservatório de água da Paraíba, sul de Coremas, sistema Mãe d'Água, Estevão Marinho, olha aqui, Terra das Águas e Energia Solar. Chegamos a Coremas, daqui a gente segue por trilha para o nosso acampamento. Mas antes, é claro, essa parada aqui, ó, para curtir essa beleza de lugar, essa maravilha que sustenta tantas e tantas cidades com água nos estados da Paraíba e do Rio Grande do Norte. Águas do sertão, e parece que ali vem mais, ó. Tá com cara de chuva. É sertão.
eu não tô acreditando. Você vai fazer isso? Eu vou matar ele. Mata. Pode um negócio desse? Qual é o próximo castigo que eu vou dar agora a ele? Me diga aí, qual é o próximo castigo? Me diga, eu quero sugestões de vocês. Cadê as sugestões? Uma passagenzinha molhada aqui, debaixo dessas duas odissicas. Segundo as histórias do sertão, e odissica tem muita alma, será? O que é que vocês acham? Nem tem medo de alma. Olha a minha. Tá simplesmente linda. Olha essas palmeiras. Ainda tem uma laminha pra complementar a beleza. Estamos chegando. Estamos a 15 minutos do nosso destino. O sítio aqui em Pombal. E sendo recepcionado por esse pôr do sol lindo e maravilhoso nesse verde esplendoroso. Acampamento aqui, ó, fogueira, aqui as redes armadas, ó, rede ali, ó. Oi, Vi, tá vendo a Adriana aqui, a rede, ó, aqui é a nossa rede, a minha aqui é a de Vi, e ali tem, ó, o fogo, na comida, ó, aqui é a comida, caldeirãozão aqui com caldo de peixe. Depois a gente ainda vai assar queijo, pão com nata e churrasco. Oi, show! Acampamento raiz, tá vendo? Sem energia, sem água, sem nada. Fogueira e fumaça. Compartilhe os nossos vídeos, dê um like, comente, que é isso que faz o nosso vídeo ser apresentado a outras pessoas. Fique com Deus. Tchau!